Olá, crianças, tudo bem? Aqui é a tia Lília, trazendo mais atividades sobre o mundo dos numerais. Vamos lá descobrir mais um pouquinho sobre como é que eles são formados, conhecer o nome deles, não é? Vamos lá para a nossa atividade? Hoje nós vamos dar continuidade à nossa sequência do livro, ó, página 98. A tia tá indo de página por página para vocês aprenderem os numerais. E além de aprender os numerais, ainda ficar mais fácil para vocês resolverem as atividades do livro, viu? Não esqueçam de resolver. E aí, aqui tem uma atividade bem legal, cheia de criancinha como vocês, ó, como você que tá aí agora assistindo esse vídeo. Vamos lá? Vou fazer a leitura com você, tá? O professor de uma escola formou grupos de 10 alunos para saber a quantidade de alunos que se inscreveram no curso de teatro. Olha só, tava tendo um curso de teatro. E aí a gente tem que saber agora quantos alunos se inscreveram. Tem grupinhos de 10 e tem um grupinho que não formou 10 crianças, estão vendo? E aí vem a pergunta: são grupos de 10 alunos. E aí, são quantos grupos de 10 alunos? Vocês vão colocar aqui. E quantas dezenas? Se é um grupinho de 10 alunos, formou quantas dezenas? Vão colocar aqui, ó. Dezenas, hein? Grupinho de 10, ó. Tá aqui o nome do 10. E alunos que formaram as unidades. Qual desses alunos aqui ficou num grupinho que não formou uma dezena, que formou unidades, que ficaram só as unidades, que não conseguiram completar 10 para formar uma dezena? Pois é. Muito bem. E aí vem a letrinha A. Registre no quadro de ordens a quantidade de alunos inscritos nesse curso. Quantos alunos estão inscritos ao total? Vocês podem contar de 10 em 10. Ou quem não sabe ainda contar, pode contar de um em um. Você escolhe a maneira mais fácil, tá? E aí, você vai registrar aqui, ó. No quadrinho, a quantidade de alunos, né? Você vai colocar quantas dezenas e quantas unidades são. E aí, você vai escrever o número formado. Quantos são alunos inscritos no curso de teatro? B, escreva esse número como se lê. E aí, qual é o nome desse número aqui formado por esses alunos, todos eles juntos? Você vai escrever aqui com letrinhas o nome dele completo, tá? E vamos agora para a segunda questão. A tabela a seguir mostra a quantidade de meninos e meninas de uma classe de segundo ano de uma escola. Cada bonequinho representa um aluno. Olha aí, vocês aqui, ó. A turminha da tia Sol aqui. Da tia Sol, da tia Lília e da tia Ítala. Olha só, meninos e meninas. Forme grupo de 10 e depois complete a quantidade de meninos e meninas dessa classe de segundo ano. Vamos ver, olha só, na letrinha A. Você vai formar aqui, ó. Vai dizer quantos meninos são e vai colocar o numeral aqui. Do mesmo jeito aqui as meninas. Quantas meninas são? E vocês vão colocar aqui, tá bom? Mas antes, vocês vêm aqui e vão ter que contar de 10 em 10. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E faz um círculo. A cada 10 crianças, vocês vão formar um grupinho. Do mesmo jeito aqui nas meninas. Ah, tia, mas se sobrar criança e não der para formar o grupinho? Então não forma, tá bom? E essa é a nossa atividade de hoje. Espero que vocês consigam realizar. E a nossa aula de hoje vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço da tia Lília. Tchau, tchau.